os efeitos sonoros que você já ouviu, mas talvez não saiba utilizar. Use o Whoosh em transições de cenas e zoom rápido. Use o Typing para informações importantes sendo digitadas na tela. Use o Click ou o Pop para aparecer informações importantes na tela, para dar aquela ênfase no que você está dizendo. Use o Riser para dar aquele ar de suspense ou antecipação na cena. E não se esqueça, os efeitos sonoros são essenciais para prender a atenção da audiência.